aqui que está falando de que pra trazer pra você, galera, mais um jogo, galera, mais um jogo novo aqui. Desde já você, galera, se inscreve no canal, deixa o like, se inscreve, compartilha na rede social, galera, divulga seus amigos. E esse, galera, vamos que vamos aqui, ó, vídeo novo, jogo novo aqui pra vocês, YouTube Live aí. Foi sugestão aí do inscrito que sugeriu eu trazer esse jogo. Eu não conheci o jogo, eu fui dar uma pesquisada aí, vi alguns jogos, aí alguém jogando alguns jogos. Então, praticamente é um jogo aí, já diz tudo aqui, o YouTube Live é a vida aí de um youtuber. Então vamos que vamos, a gente vai ver aqui como é ser um youtuber aqui, como é chegar ao topo aí dos youtubers. Então bora tentar chegar lá em cima no topo, mas bora tentar, né, porque eu não conheço muito do jogo. Se você souber jogar esse jogo, deixa sugestões aí pra mim, diz aí que eu vou tentar fazer ao máximo aí o que vocês sugerirem. Então vamos que vamos aqui, ó, para logo começar aqui nosso primeiro vídeo aqui para o nosso canal. Eu não sei se o jogo vai ficar bugando, porque também o jogo é um pouco pesado aqui também para o meu PC, mas bora tentar, bora ver se ele vai conseguir levar bem aqui essa série. Eu não sei se vai ser uma série, só vou esperar de vocês aí, se vocês curtir o vídeo, se vocês curtir o jogo, eu posso ficar trazendo aí raramente não, é diariamente aí esse jogo. Eu não sei como é que vai ser aí, bora ver o que a gente vai fazer aí com essa série. Se vocês curtir, bora ver como é que a gente vai conseguir. Ó, nossa, tá demorando demais aqui para começar aqui. Beleza, galera, o jogo ali deu uma bocada ali, mas nossa, bugou rápido, mas beleza, bora aqui, ó, a gente vai fazer aqui, a gente primeiramente tem que aqui nosso sexo aqui masculino, beleza. Agora bora botar aqui, ó, nosso cabelo aqui, bora ver aqui, ó, tem esse cabelo, primeiro deixa eu deixar aqui de preto. Ah, meu cabelo é estilo assim, mas um pouco mais, ó, maior aqui por cima, é estilo esse aqui, ó, mas esse aqui tá um pouco muito mais grande aqui, mas eu vou deixar ele, é um cabelo que chega mais próximo do meu que eu uso. Que eu uso aqui do lado aqui, ó, será que gira aqui do lado aqui, eu passo a 2 aqui do lado e em cima eu corto na tesoura. Agora peço aí para o barbeiro cortar na tesoura, mas beleza, bora aqui, ó, bora botar aqui nosso olho, deixa eu ver, a gente pode colocar aqui, deixa eu ver isso aqui, deixa eu girar mais para cá porque eu não tô no item direito. Eu acho que esse ficou da hora, hein, isso aí eu acho que vai ser, vou deixar esse aí, bora ver aqui. Agora a gente pode botar aqui nossa boca, deixa eu ver essa aqui também não, eu acho que vou deixar a primeira mesmo, hein, vou deixar assim, bora ver aqui. Agora a gente vai botar a barba, não vou botar barba não, bora ver aqui agora, chapéu, se tiver chapéu aqui pra trás, não tem chapéu pra trás, nossa, se tivesse chapéu pra trás ia ser da hora, cara. Mas não tem, então bora ver aqui nossa roupa, nossa agasalho, né, nosso, coisa aqui, ó, vou botar, eu uso mesmo camiseta, eu uso camisa assim, ó, camisa assim, mas não, vou botar essa azul aqui, ó, assim ela bonita. Então vou deixar ali essa camisa ali. Bora ver a nossa calça, eu vou botar uma calça azul, acho que azul não vai combinar tudo de azul não, vou deixar essa preta aqui, ó, essa preta ficou da hora, então vou deixar essa preta aí. Bora ver aqui agora sapato, a gente pode botar esse azul, esse vermelho, vou deixar esse vermelho mesmo. E óculos, eu vou botar, eu acho que vou botar um óculos, deixa eu ver esse aqui, não, esse também não ficou bom, esse também não ficou bom, deixa eu ver esse aqui, o jogo tá um pouco bugando aí, mas vamos que vamos aí, bora ver se a gente consegue aqui fazer esse vídeo. Pronto, vou deixar com esse óculos aí, ficou da hora. Aqui a gente pode botar com nossa personalidade, tem aqui a super estrela, tem aqui carregador, tem social, tem aqui gênio, festa animal e tem aqui romântico, cara. Eu vou botar esse aqui, ó, social aqui, eu gosto de ficar conversando com a galera que comenta nos vídeos, então vou deixar aqui, ó, social. Então vamos que vamos aqui, só tem aqui, ó, esse aqui agora a gente tem que escolher aqui nosso estilo do nosso canal. E eu vou botar aqui o único que tem aqui é gameplay, então bora botar aqui game, então bora aqui, ó. Aqui a gente vai botar aqui nosso nome, ó, vou botar meu nome mesmo aqui, ó, que é Felipe. E o nome do canal, vou botar nome do meu canal aí, Tiki Gaming. Então pronto, vou botar aqui, ó, logo aqui, pronto, terminado ali. Então bora pular, nome do nosso canal pronto, nosso nome ali também pronto. Então bora ver aqui como é que vai ser aqui nosso canal agora, bora ver ali, já fazer nosso primeiro vídeo. Beleza, galera, nossa, deu um pouco de bugada ali, mas beleza, bora aqui levar nosso vídeo. Ó, nossa primeira missão aqui é fazer nosso primeiro vídeo aí para nosso canal. Não tem nenhum inscrito, nenhuma visualização, mas também a gente não postou nada, a gente acabou de fazer nosso canal. Então bora aqui, ó, até aqui, ele tá mandando a gente ir até aqui para a gente escolher aqui nosso jogo aqui da nossa prateleira aqui, galera. Bora botar aqui, ó, deixa eu ver o que a gente pode escolher. Eu vou escolher Impeliplaneta, é o único jogo que a gente tem. Então, ó, nossa, esse jogo tá mal, hein, tem queda esse jogo aí.
não tá indo bem. Então, mas é o único que a gente tem. Bora fazer nosso primeiro vídeo. Bora ver se a gente pode fazer bem esse vídeo. Bora ver aí, vai ser nosso primeiro vídeo. Para o nosso primeiro vídeo. Nossa, deu uma bugada aqui no jogo. Mas beleza, bora fazer aqui, ó. Bora fazer nosso vídeo. Pra selecionar aqui. Ah, a gente tem que configurar nosso computador. Beleza, bora botar aqui, ó. Nosso webcam em resolução baixa. Tem aqui também. Configurar com esse nosso microfone ali, ó, sem filtro. Esse aqui é o que? Isso aqui é modulificação. Esse aqui eu não sei o que é, não. Selecionar orientação. Ah, isso aí eu não sei o que é, não. Mas beleza, ó. Potencial total 10 ali, ó. 10 renderização total. Ah, não sei também o que é isso, não. Mas bora fazer nosso vídeo. Bora fazer nosso primeiro vídeo. Então vai ser nosso primeiro vídeo. Bora botar aqui primeiro. Primeiro, ó, vou botar só. Ah, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se eu posso pra cá. É, tá certo. Pronto, agora vou deixar assim, ó, primeiro vídeo do canal pra ficar na história, hein. Não sei não, pronto, bora aqui, pronto, aqui, ó. Bora aqui, bora aqui gravar, né, já vai, eu ia dizer, lançar nosso primeiro vídeo, não. Mas vai começar a gravar aí nosso primeiro vídeo do nosso canal, mas tá bugando pra dedéu aqui, hein. Vou ter que tentar dar uma melhorada aí nesse negócio, ó. A gente tá jogando ali, ó, a gente tá comentando, ó, você superou um desafio fácil, beleza. Você superou um desafio fácil, então bora aqui olhar assassino, né. Eu vou botar então esse olhar assassino mesmo. Ali, ó. 2, 3. É, foi bem. A gente foi bem ali, ó. Atuação. Mais 3 ele deu atuação. Isso aqui é o que, ó. Você subiu de level. Beleza, a gente subiu de level. Então, bora comentário. É, eu vou botar isso aqui mesmo. Bora ver que a gente ganhou. A gente ganhou em som e ganhou em pós-produção. A gente foi bem em pós-produção. Roteiro, a gente foi mal em roteiro. Mas beleza, a gente foi bem nosso primeiro vídeo ali. Bora agora em edição. Nossa, edição é chata, hein? Edição demora pra dedéu, mas bora fazer nossa primeira edição. Bota esse aqui, aqui. E esse aqui vem pra cá. Pô, a gente foi bem ali. São aqui, ó, tem algumas coisas pra gente botar em efeito aí para nosso vídeo. Tem aqui adicionar título. E tem aqui graduação a cor. Tem aqui suavizar o foco. Não, vou botar aqui suavizar o foco. E vou botar também esse adicionar título. Mas não foi bem título, né? Eu acho que eu vou adicionar título. Não, vou botar aqui em graduar, cara. Vou graduar aqui nosso vídeo. Pronto, nossa, vai ser 9 horas e... É, 9 horas? É, 9 horas ali de renderização. E para enviar para o YouTube, 8 horas. Nossa, vai demorar não, hein? Não vai demorar não. E é, pronto, por enquanto vai renderizando ali. A gente faz alguma coisa para ver o que a gente pode fazer. Ok, ó, interesse foi 46. Sendo conteúdo foi 6, novo recorde, é, foi a única coisa que deu, primeiro recorde da gente. Qualidade foi 9, edição foi 7, e aqui é só, atuação foi bem, edição de vídeo foi bem, som foi boa, pós-produção a gente foi muito bem no nosso primeiro vídeo, foi bem. Então bora publicar aí no nosso no YouTube, vai estar renderizando ali, ó, o vídeo, e logo em seguida aqui vai ser enviado para o YouTube. Então bora aceitar aqui, beleza, ele tá pedindo pra gente ir à escola, galera. Então a gente vai ter que ir à escola. E também depois a gente vai ter que comprar algum jogo pra gente gravar aí. Então bora logo à escola aqui, que tá pedindo ali. Quando a gente voltar, o vídeo já estará no YouTube. A gente vai ver como é que foi nosso primeiro vídeo aí no nosso canal aí do YouTube. Então bora esperar aqui a gente voltar da nossa escola ali. E ó, já tá subindo aí para o YouTube. Nossa, eu pensei que ia voltar, o vídeo já estaria no ar. Não, a gente voltou e o vídeo vai subir agora para o YouTube. A gente voltou ali aos... Já é 22, 23 horas, já está subindo a noite ali. E agora a gente vai ter que comprar um jogo. Beleza, a gente tem que comprar um jogo aí. Então bora comprar um jogo aqui na internet. Então bora comprar. Ele tá pedindo pra gente comprar ali um jogo aqui, ó, na internet. Então bora ver quais jogos aqui que tem aqui. Será que tem jogo de futebol, galera? Eu faço jogo, vídeo aí de futebol. Então bora aqui, ó, tem a Amazon. A Max 1 aqui, então é, bora aceitar aqui. Bora aqui comprar nosso primeiro jogo aqui na internet. Bora ver que se o jogo aqui ajudar, hein? Porque tá bugado, não. A gente já ganhou aqui, ó, 3 inscritos já. Nosso canal tá subindo ali aos poucos. 3 inscritos já ali. Bora, tem jogo aqui desse Lot Battle for. Ah, não conheço esse jogo, não. Deixa eu ver aqui desse aqui. Tem jogo. Ah, tem jogo de futebol aqui, ó, galera. Tem esse aqui, ó, R$29. Eu acho que vou comprar ele, hein? A gente tem ali R$100 ali, ó. R$100 ou $100? Eu não sei isso aí. Ó, tem algum jogo aqui que tá subindo, hein, galera. Eu acho que é melhor investir, galera, em jogo que tá em alta, né. É melhor, muito melhor do que a gente investir em jogo que tá em queda. Então, ó, vou comprar esse jogo aqui. Eu não conheço esse jogo, não. Ó, tem Lord Patria ali. Esse é quase igual aquele jogo que a gente tá jogando ali. Então, eu acho que vou deixar esse mesmo aí. Ó, tem outro aqui, tem League of the... E deve ser de tiro esse joguinho. Eu acho que eu vou botar ali. Tem dois jogos aqui, bom aqui.
Vou botar isso aqui, que tem mais estrela, então deve ser melhor. Bora comprar esse jogo, hein? Pronto, bora comprar aqui, ó. É, em 8, nossa, 4 horas. 4 horas? Não, 4 dias e 8 horas, né, galera? Acho que deve ser isso que vai chegar nossa compra. Pronto, a gente já fez nossa primeira compra aí. Vai chegar ali, a gente vai esperar e depois a gente faz se grava aquele jogo também. Mas nossa, a gente já tem 20, não, nossa, a gente já tem 30 inscritos e já tem ali, ó, 20. Nossa, já chegou o jogo. Beleza, né? Eu pensei que ia demorar mais. Já chegou, então bora gravar nosso outro próximo jogo aí, ó, que já chegou aqui. Pensei que ia demorar mais a jogar, então bora gravar, cara. Já chegou, então bora gravar aí. Já que nosso canal aí tá subindo ali, ó. Então bora gravar mais jogo. Escolher um jogo. É, bora aqui escolher um jogo. Aqui pra gente gravar, vai ser esse próximo jogo aqui, que eu não sei de que é esse jogo, hein? League of the Giants ali. Então bora gravar ali, tá em alta aí. Na coisa aqui, ó, na média ali. Então bora gravar aí nosso primeiro vídeo. Pronto, já tá tudo configurado. Sim, eu acho que eu também vou comprar aqui, ó, galera. Uma webcam, não, eu acho que vou comprar um microfone aí, vai ser muito melhor para o nosso canal. Aí um microfone, eu vou deixar assim mesmo, assim nosso primeiro vídeo. Bora logo gravar aqui, para o nosso vídeo aí não ficar muito grande. Pra ver ali, eu dei um pouco de bugada ali, deu um pouco de lag, mas beleza. Bora, nossa, a gente já tá com 44 inscritos. Eu acho que depois dessa gravação aqui, ó, é de tiro mesmo, hein, galera, o jogo aqui, ó. Custom 6, o que é isso? Não sei o que é isso não, então agora comentar. Comentário sem graça, não vou comentar isso aqui, ó. Pronto, comentário ali, não sei nem o que foi ali, mas beleza, ó. Bora ver ali como é que foi. Bem, a gente foi bem ali, ó. Enganou o roteiro e ganhou em som. Ó. Foi bem nosso som. Tem aqui, ó, tela de carregamento com recomendação. Então, bora botar aqui. É só tem isso aqui. Então, bora botar isso aqui, ó. Comentário sem graça. Ah, foi bem, hein? Comentário sem graça. A gente ganhou em som, ganhou aqui em atuação. Beleza, a gente foi bem, será que tem mais? Não tem mais, tem próximo aqui, ó. Bora editar nosso vídeo. E deixa eu ver, olha, posso botar isso primeiramente. Esse aqui, ó, bota esse. E esse aqui. É, não é um pouco de combinação ali. Então bora botar aqui, ó. Deixa eu ver, suavizar, graduar. Bora graduar, não, vou suavizar. Então, adicionar um título. Pronto, vou botar aqui um pouco diferente agora. E tem um pouco ali de coisa ali, ó. 9 horas e nossa, vai demorar também de novo aqui. Beleza, bora aqui processar nosso vídeo e depois a gente envia aí para o YouTube. Bora aqui, ó. Se o negócio ajudar aqui também, né? Que eu apertei ele não foi. Beleza, foi agora. Bora ver aqui como é que vai aqui nosso jogo. Ó, tá, foi melhorzinho aqui, ó. Tem interesse ali, foi 65%. Conteúdo 9. Qualidade do vídeo foi 24. Edição foi 8. Nossa, ele foi bem, quase tudo aqui. Só não foi bem edição. Edição ele foi um pouco muito bem, não. Beleza, bora aí publicar nosso vídeo. Ah, primeiramente vai renderizar. Nossa mãe chegou aí. Que a nossa mãe quer aqui com a gente. Nossa, ali no sermão, a gente ele tá pedindo pra gente estudar mais um pouco, porque a gente não estudou muito essa semana. Beleza, mano? A gente vai ali estudar. Então, bora ver aqui como é que tá aqui nosso. Pois aqui pra nossa prova. Pra nossa prova vai demorar muito, a gente tem que terminar aqui, ó. Deixar aqui no verde. Ou quem sabe por aqui, ó. Ou nesse verde aqui escuro, ou nesse verde aqui mais clarinho. Que a gente pode dar uma nota boa. E também, se a gente terminar aqui no verde, nossa mãe pode dar dinheiro a gente. Então, a gente é melhor a gente focar no nosso estudo. Pra gente melhorar ali, deixa eu virar mais um pouco aqui até pro outro lado, né? Pra esse lado, pra esse lado aqui, ó. Pra gente ficar vendo aqui também a porta, então bora estudar aqui. Por enquanto que o nosso vídeo ali tá subindo pro YouTube. Então estudar, estudar, bora estudar. Tem ali trabalhar também. Mas a gente tá cansado, quando a gente chegar a gente vai dormir. E depois a gente vai ver como é que ficou ali nosso vídeo. Beleza, a gente chegando aí da escola, a gente tá cansado, estamos com fome também. Então eu vou comer primeiro, deixa eu botar aqui, ó, pra comer primeiro. Bora comer, depois a gente vê aí, galera, com fome, depois a gente vai no computador ali, dá uma olhadinha como é que tá nosso vídeo. Pelo que eu tô vendo aqui, nossa, a gente já tá com 270 inscritos ali no instante, nossa, 200 e pouco, nossa, tá subindo valendo ali nosso inscrito. A gente vai chegar a 1 milhão de inscritos aí, rapidinho, né? Desse jeito aí. Nossa, a gente já tá com 300 inscritos, 320, 300, nossa, já vai 400 inscritos ali. Nossa, se eu começasse assim o meu primeiro vídeo no meu canal, nossa, eu ia endoidar, galera, eu ia endoidar valendo aí, mas beleza, ó, tá, nossa, a gente já tá ali 1000 visualizações, já estamos ali 400 inscritos ali no nosso canal. A gente tá bem, hein? A gente tá bem até demais aqui no nosso canal, 400 de visualização só nesse último vídeo que a gente postou. A gente tá muito bem, ó, não, acho que é no vídeo, o canal todo, nossa, já tem gente invadindo nosso. O que é isso?
Beleza, galera, tá ali pedindo pra gente gravar um vídeo ali com ela, não sei porque ela foi embora. Mas beleza, ela chegou aqui e vazou. Tá aqui, ó. Oi, Felipe. Eu queria me gravar jogando, mas não sei direito como gravar. É muito menos editar. Você poderia fazer para mim? Nossa, eu já tô editando o meu, ainda quer que eu edite o seu? Acabei de começar o canal e já tem gente invadindo nosso quarto. Beleza, ó, tem jogo novo aí, uma coisa mais não. Eu quero que. Não sei, deixa eu dar uma olhada aqui como é que tá o tempo aqui do vídeo. Nossa, galera, tá grande, tá demais ali o vídeo. Chegou coisa nova aqui pra gente. Bora logo abrir aqui. Não sei, eu não comprei não mais nada, não. Eu só comprei aquele jogo. Nossa, ganhou. Oxê, como assim, galera? Ah, eu acho que. Ah, já sei, ó, aquela menina mandou esse jogo pra gente gravar pra ela. Beleza. Depois a gente grava isso aí. Então, bora botar pausa aqui, ó. Para o tempo ainda ficar passando. A gente tá ali um pouco ali. Depois a gente grava esse vídeo aí pra ela. E envia pra ela. Não sei como é que eu vou enviar pra ela, não, hein. Mas beleza, depois a gente aprende aí. Se vocês souberem, deixem sugestões aí. Então, eu vou finalizar o vídeo aqui. O vídeo está grande demais. Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Pedindo desde já vocês, se inscrevam no canal, deixem o like, compartilhem na rede social, galera. Tchau, seus amigos. E até o próximo vídeo. Fui.